Então, Bria, eu tenho que relatar tudo pra ela, todos os armários que saíram de casa. Boa tarde, senhoras e senhores conselheiros. Antes de iniciarmos as nossas atividades, vamos só dar uma checada no quórum. Em função da reunião em vídeo, né? São 39 mínimo. Nós estamos aqui já com 21 aqui no plenarinho. O céu tem quantos? Quantos? Temos 4. 4. Cave? 4. 5. 5. Séries? 4, é isso? Somos em 4. Somos em 4. Sérgio? Em 1. 1. Seplã? 2. 2. CCT? 7. Fechou, né? Vou parar por aqui. Obrigado. Então...
essa reunião extraordinária, para a gente poder constituir a Comissão Eleitoral Central para a eleição de reitor e vice-reitor da UDESC. Então, vamos iniciar aí nossa reunião. E o primeiro item trata da ata das reuniões do dia 4 de julho, tanto a reunião extraordinária quanto a reunião ordinária. As atas foram já disponibilizadas por e-mail, senhores conselheiros. Eu coloco em discussão o conteúdo das atas. Não havendo quem queira discutir o conteúdo das atas, então, em votação, as que são favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado. As atas das reuniões do dia 4/7, tanto a reunião extraordinária quanto a reunião ordinária. As atas de número 143 e 144. Passamos então para o segundo item, que é o expediente. De imediato eu já passo a palavra aqui à secretaria. Boa tarde também. Secretaria, a gente tem novas posses para anunciar, e são elas dos servidores Ana Maria Rocha Juliano, que vem como titular, e Sebastião Ibeles Lopes Melo, que vem como suplente. Eles vêm representando os aposentados da UDESC. Está aqui a professora Ana. Seja bem-vinda, professora Ana. Obrigada. Temos a posse dos professores Jairo Valdati como titular e André Souza Martinello, suplente, vem representando os docentes da FAEG. Ele recebeu a convocação? Sim, nós anunciamos a posse, que emitimos a convocação. Ele compreendeu que não poderia ter posse hoje, que ele viria só em agosto, porque eu conversei com ele ontem. Ele teve essa compreensão. Nós convocamos, mas a gente verifica isso depois, então. Com certeza, o quarto de ontem, né? Uhum. Temos a posse de Marcos Roberto Rosa, titular, e Tânia Inês Scartesini, como suplente, vem representando o governo do Estado. Também nenhum dos dois até o momento. E temos a posse dos acadêmicos Renato Henrique Voltolini Luz, como titular, Isabela Ribeiro Salim, suplente, representando os discentes de graduação da ESAG. Também nenhum dos dois. Ainda de secretaria, comunicadamente recebeu 3 justificativas de ausência. Infelizmente, nenhuma delas elas servem para o uniforme, por não terem sido apresentadas de acordo com o regime geral. A gente sabe que o regime geral determina que tanto titular como suplente tem que justificar a ausência e que a ausência tem que ser documentada. E nesses casos aqui, algumas justificativas não vieram do suplente, outras e não vieram documentadas. Então, são do professor José Luiz Fonseca da Silva Filho, do professor Alexandre Borges Fagundes e da professora Caroline Jacques Cubas. E aí, por último, de secretaria, a gente equivocadamente deixou, poderia ter trazido para essa reunião, não precisava ficar para a ordinária seguinte, o processo foi postergado da reunião passada, já tem relator, foi relatado em razão da oportunidade de comparecimento da relatora naquela ocasião. Então, nós conversamos com a relatora e vamos apontar para o Conselho a permissão para a inclusão em pauta. É o processo 7.431/2019. Esse processo originário da Coordenadoria de Ensino e Graduação, interessado a senhora pró-reitora de ensino, professora Aixeira da Mão da Luz, o assunto alteração do turno de funcionamento do curso de bacharel de Geografia para ingresso no segundo semestre de 2019-2. Aliás, segundo semestre de 2019. Esse processo ele já teve aprovação de referendo do reitor, né? Já foi, inclusive, lançado em vestibular, e esse processo está com a professora Ivete Maruso Krauser, que acredito que esteja tudo aqui para o parecer, né, para o relato. Tá ok. Então é isso. Bom, então, antes de passar a palavra ao pleno, eu coloco em discussão a inclusão em pauta desse processo, 7.431/2019. É um processo que
me estava pautado na reunião ordinária passada, mas a gente não pode fazer inclusão numa extraordinária, correto, Murilo? Então, estamos solicitando aqui a anuência e a concordância do Pleno para a inclusão desse processo que o Murilo acabou de descrever. Em discussão? Não havendo, então, quem queira discutir em votação, os que são favoráveis permaneçam como estão. Foi aprovado, então, por unanimidade a inclusão no processo número 7.431-2019, em pauta. Passo a palavra ao Pleno. Não havendo, então, quem queira se manifestar no expediente, nós passamos para o item seguinte, que é o item 3, a ordem do dia. O primeiro item é a constituição da Comissão Eleitoral Central para a eleição de reitor e vice-reitor da UDESC, gestão 2020-2024, conforme estabelece o artigo 5 do edital de instauração do processo eleitoral aprovado pela Resolução 34 de 2019. Não foi designado relator, porque trata-se, na verdade, de um processo com características um pouco distintas, né, que é a constituição de uma comissão. Então a gente traz aqui para discussão. E eu só esclareço que o artigo 15º do nosso estatuto, do nosso edital, perdão, ele reza o seguinte: a Comissão Eleitoral Central será definida pelo Consume e contará com 14 participantes, sendo 10 escolhidos dentre o corpo docente, 2 dentre o corpo técnico universitário e 2 dentre o corpo discente, dentre os quais o referido conselho escolherá também o presidente, vice-presidente e o secretário. Alguns esclarecimentos. Não está aqui dizendo que essa comissão tem que ser do Consume. Tem que ser 10 professores, 2 técnicos e 2 discentes. Tá? Pode ser do Consume, pode ser do Consume. Não necessariamente. Tá? Nós, no intuito de agilizarmos, né, trouxemos já uma sugestão, muito claro, sugestão. Sugestão de membros para a comissão eleitoral. Então, dos técnicos. Um da reitoria, Bruna Regina Gonzaga Brito. Uma da ESAG, Luana Sereta de Souza. 2 alunos da ESAG, Joana Daudet Prieto Farias e do CEART, Fernanda Gonçalves Souza. 10 professores, e aí um de cada centro. Karina Marcon, do CEAD. Vera Dias, da FAED, Deise Borges Machado, do CEFID, do CCT, Omir Correia Alves Júnior, do CAV, Adelar Mantovani, do CEL, Daniel e Uris Raimann, do CERES, Daniel Pedro Willemann, do CEPLAN, Arlindo Costa, do CESP, Danilo José Alano Melo, do CEAV, Adilson Valdic. Então, esses seriam os nomes que nós trouxemos aqui a título de sugestão. Estamos sugerindo esses nomes, inclusive fizemos uma avaliação junto ao CRH para verificar algum tipo de impedimento, do tipo férias, afastamento, alguma situação nesse sentido que a gente tivesse que trocar esses nomes. Né? Claro, depois que nós referendarmos ou acharmos interessante trocar alguns nomes, né? Não foi comunicado a ninguém, é uma indicação, tá? Detalhe, não foi comunicado a ninguém, foi que votaram, tu queres, não, indicação, tá? Acho que aqui todos eles certamente estão recebendo de surpresa essa lista aí, né? Porque se a gente perguntar, é difícil, fica um pouco mais difícil, tá? Então, aí estão os nomes. Depois de nós referendarmos, segundo o artigo 15º do edital da eleição, nós teremos que definir entre esses nomes aí o presidente, o vice-presidente e o secretário. E aí sim eu faço uma portaria. Ok? Eu coloco então
usando o nosso atendimento consulto, coloco em discussão, perdão, para 3 minutos, se alguém tem alguma contestação com relação a essa lista, tem alguma contribuição, tá? Vamos lá. A senhora Monique, 3 minutos. Mais a senhora Julice. Mais alguém? Todos? 63. O Caio. Hã? 63. Então, peraí. Tem aqui. Eu tenho aqui a Monique. Júlio. O 63 quem? Sinara, substituindo a opção para Galho. E mais alguém? Do Cave, por favor. Mais alguém querendo? Clóvis? Isso. Não. Clóvis, ok. Não tem mais ninguém? Ok. Sra. Monique. O SEART gostaria de abrir mão dessa vaga de discente e participar com um docente. Não sei como é que estão os outros centros que participam ali como docentes. Vou aguardar as outras manifestações para... O SEART, então, gostaria de estar como docente. Gostaria de estar como docente. Isso. Ah, ok. Sobre a Julice? Boa tarde. A professora Vera já integra hoje a comissão. Sou Paulão. Desculpa, perdão. A professora Vera Dias hoje já integra a comissão permanente de sindicância. Então, gostaria de sugerir, do mesmo departamento, que é o DGEL, a professora Edna Lindalda Luiz. Professora Edna? Isso. Edna. Lindalda Luiz. Eu chamo aqui o professor Pureza. Nossa base aqui. Boa tarde. O CCT houve algumas discussões, inclusive envolvendo o diretor-geral, e a gente já tinha um nome a sugerir, que é o professor Adalberto Barreto. Professor Adalberto Barreto? Sim. O próximo nome aqui, professora Sinara. Já fui contemplada pelo professor Júlio, obrigada. E professor Bob? Bom, boa tarde a todos. Nós temos uma comissão eleitoral aqui no CAVE e já foi indicado o nome do professor André Aníbal Brandi para compor essa comissão da eleição para reitor. André Aníbal Brandi. Brandi. Em substituição aí ao professor Adelar. O André não está na setorial, mas vocês indicaram, né? Isso, né? Sim. Diria sim. Tá. E, bom, eu acho, não vejo problema em contemplar todas as solicitações, eu só tenho um pequeno detalhe aqui que é exatamente a questão do SEART, né? Que o SEART solicita que seja trocado, vamos dizer assim, a vaga do SEART de um discente por um docente, né? E qual é o centro que, de repente, poderia emplacar um discente? Pode ser, Suzana? Não, está só. Suzana, está bem resolvido, o caso da frente. Hã?
Está vendo aqui que você fica, estamos vendo. Tá? E já tem o nome do professor, Monique. Luana Sereta, não é de vocês? Não, é da Exato. Mas ela era do CIART. Já foi. Estamos só aguardando um telefonema aqui para resolver. Boa tarde, Tomás. Enquanto espera, será que teria como... Será que seria possível a gente visualizar a imagem? A gente só está aparecendo a comissão, não aparece a imagem da câmara de vocês. Então, se pudesse ter a imagem aqui, às vezes, para a gente acompanhar, fica mais fácil também. Tem um técnico de TI acompanhando? Tem um técnico acompanhando aí, mano? Porque eu acho que essa situação está com todos os centros assim, a imagem não está aparecendo, só está aparecendo a... Só tens uma televisão, mano? Não, são duas TVs. Todos os centros estão com a imagem e com o Word da lista. Sim, sim. Problema de CCT, sim. O céu não. Sim. O céu não. Não? Não. São dois televisores? São. Então. Certificado se está ligado o outro? Ou está aparecendo nos dois a mesma imagem? Está aparecendo os dois a mesma imagem. Tá? O Henrique está verificando aqui, o técnico da científica aqui conosco está verificando, tá? Já podemos. Já tem algum. Suzana, deu? Sim. Ah, já tem o nome? Senhora Suzana, então. Não, não é possível. Eu acho que o doutor. Eu posso ir. Não, é o nome do Dicente. O Dicente é Mariana. Vou levar lá para ele. Ele tem o sobrenome dela. É que eu não sei pronunciar esse sobrenome. Né? Mariana. Tá, o Seade vem aqui com a situação aqui de que parece que a Karina não quer e o professor Mussi parece que aceita no lugar, inclusive é importante, o professor Mussi já foi da última. Jorge Mussi, né? Jorge de Oliveira Mussi. E o professor do SEART. Professor Pedro Martins. Pode. Então, tem um sobrenome aqui que eu acho que só eu consegui, que é o. É a linha da menina. É Mariana. Oriental mais é o Ciate? Tu tira, tira essa a Fernanda, vai botar a Cefide. Cefide. Posso desconectar o céu e resolver a Mariana? Aí vou soletrar o sobrenome. Tem que pausar a reunião. Dá para dar uma pausa para o Henrique reiniciar ali para poder aparecer a imagem lá? Pode falar ali, Rafa. Já resolveu, já. Já resolveu, Murilo. Já resolveu aqui, eu acho que. Já resolveu, obrigado. O céu eu tenho que tirar eles da reunião qualquer jeito. Ah, o céu, o Henrique vai tirar vocês da reunião e vai colocar de novo para resolver. Um reset. Ok.
Ricardo. Ricardo, Cefini. Ricardo Bilac. LCK. Só CK. Ah, vamos lá, o SEAD tira a Karina Marcon, permanece o SEAD. Jorge de Oliveira Mussi. O Julice, o Edna é mudo? Julice? Rosa, o Edna é demudo ou. DI? Demudo. Vai, Edna. Ao invés de Vera. Edna. Edna Lindaura Luiz. Edna. Edna. Lindaura Luiz. Um Z. Isso. Um Z. No CCT, tira o professor Omir Correia Alves Júnior. E bota o professor Adalberto Barreto. Só isso? Adalberto Barreto? Adalberto de Araújo Barreto. É isso, né? De Araújo Barreto. No CAV, tira o professor Adelar Mantovani. Avisa aí. Barreto Filho, professor. Hã? Adalberto de Araújo Barreto Filho. Filho. Sim, isso. Obrigado. Pode botar André Aníbal. Brandt. Onde é que está o Cefide? Tira o Cefide todo e coloca no lugar do Cefide o CERT. É só Pedro Martins mesmo, né? Pedro Martins. Fechou. Muito bem. Agora vamos ao microfone. Ah, eu acho que Bilac não tem o caso final. Acredito que tem com o e ele é da fisioterapia. Só com C? É, ele é da fisioterapia, caso. Vamos lá, então. Agora, me parece que está ok essa nominata aí, né? Fizemos todas as alterações conforme solicitado. Diante disso, nós precisamos agora do nome do presidente, do vice-presidente e do secretário. Tá? Com licença, Tomás, e você não vai... Com licença. Você não vai fazer a chamada de 2 minutos? Eu gostaria também de fazer uma modificação na indicação. Ah, tá, Patrícia. Eu achei que todos já teriam modificado. Então tá bom, Patrícia. Não, qual ainda é a não. Modificação? A modificação, a nossa indicação pra, como representante é Cristian Berto da Silveira. Cristian Berto da Silveira. O Cristian me parece que tem um H, né? Não, tem no H. No Séries, tá ali, Nicole? Não, sem H. A gente vê isso depois, então. Tá. Cristian Berto da Silveira. Perfeito, muito obrigada. Mais alguém querendo falar sobre a questão do... da nominata aí? Então, acho que está resolvida a questão da nominata. Vamos passar para a presidência, o vice-presidente e o secretário. Eu, até por experiência, indicaria o nome do professor Mussi, que foi presidente na última comissão. Nós temos presidente, vice-presidente e o secretário. Eu abro aqui para a discussão. Suzana? Participei hoje de manhã da reunião da comissão eleitoral para as câmaras do Consuni e o professor Mussi já está como presidente da comissão eleitoral dessa eleição. Das então, câmaras. Tá. Alguém tem alguma sugestão? Quer indicar algum amigo para ser o presidente? Reitor? É? Sr. Tomasi? Sr. Tomasi? Oi. Nós ainda não temos acesso. Nós, é a Ivete aqui do céu. Tá, Ivete? Nós ainda... Sem acesso à imagem? Sim, sem acesso à imagem. Com problema lá e eu não consigo. Nós não estamos conseguindo, Ivete. Mas vocês têm a imagem da nominata, né?
Não, pode disponibilizar por e-mail para nós a nominata? A gente acompanha aqui? Podemos. Nós vamos fazer o seguinte, eu acho que eu vou fazer uma seguinte sugestão. Como nós já definimos a nominata, falando aí. A comissão do... das câmaras do Conselho não trabalha em setembro. Eu acho que seria, talvez, o Múcio, ele foi presidente da última, eu participei da comissão, ele é muito experiente, muito calmo, muito... de repente, consultar o professor. Eu também acho que não ia vir isso. O Múcio, ele já... Ele disse assim, tamo junto. Tamo junto? Então tá. Eu acho que uma eleição não bate com a outra. Disponibilizou? Já tirou uma foto e mandou. Só uma questão de... Não sei se pode ser de ordem, porque eu estou meio desinformado. A escolha do presidente é aqui nessa reunião ou não é a própria comissão? É aqui. Dentre os quais o referido conselho escolherá também o presidente, vice e secretário. Obrigado. O conselho escolhe. Tá? Então, nós temos aí já um habilitado que é o professor Mussi, mais algum habilitado à presidência, quem se habilita à vice-presidência e a ser secretário? Eu sugiro o professor Pedro Martins, pela trajetória dele também já na universidade. Sugere o professor Pedro Martins. Quem mais? O secretário é bom que seja o técnico, né? Para se implementar as coisas. Pode ser. Normalmente é, né? Estão ah? Pode ser outra referência. Isso. Pode ser a então, o secretário pode ser um técnico? Pode ser a Luana? A Bruna. A Bruna? A Bruna. Eu não vou nem botar o meu papo em casa. Vamos pela Luana. Eu vou deixar você. A gente indica a Luana. A Luana, né? A Luana. Então, nós poderemos seguir assim, presidente, professor Mussi, vice-presidente, professor Pedro Martins, secretário, a Luana. Luana Sereta? Eu vou apanhar quando eu voltar para a minha sala, mas pode ser. Pode ser, tu vais apanhar, mas tudo bem. Pode ser? Alguma contestação? Posso votar em votação essa nominata? Então, em votação, os que são favoráveis à nominata e à designação. O professor Jorge de Oliveira Mussi, presidente, o professor Pedro Martins, vice-presidente, e da técnica universitária Luana Sereta, como secretária, permaneçam como se encontram. Aprovado, então, por unanimidade. Maravilha. Questão de ordem. Olá. O professor Jair chegou a dizer. Sim, consideramos a posse do professor Jair, então. Está empossado, professor Jair, seja bem-vindo. Passamos ao segundo item, então, da nossa ordem do dia, 3.2 do processo 5.882 de 2009, cujo assunto é a alteração do regimento interno do Conselho de Centro do CEAD. O relator é o conselheiro Cláudio de São Plácido Brandão. Dados, colegas. Esse processo, na verdade, ele vem junto com o processo 11.003, né, foram apensados. Pode falar um pouquinho mais próximo do pessoal lá na... Questão do óculos aqui, que se eu chego mais perto, eu não consigo ver nada. Quer tirar o microfone? É, acho que é melhor, né? Isso. Botaram aqui para não sair. Acho que agora vai. Então, o processo que foi citado 5888, ele vem apensado com o processo 11.003, que trata de uma outra pequena modificação do relato que vai ser feito. Então, o objeto é a alteração do regimento interno do CONCEAD. O interessado é o professor Davi Daniel da Silva. O histórico: em 25/5, todos em 19, que eu vou citar, o professor Davi autuou o processo do 5888. Em 4/6, ele autua o processo 11.003. Em 12/6, o conselheiro Jorge Mussi é designado relator do processo. O conselheiro Jorge Mussi é também designado para o segundo processo, 11.003.
Dia 24 de 6, o conselheiro Jorge Oliveira Luz procede o relato do Conselho, que é aprovado por unanimidade na reunião de 24 de 6 de 19, com uma alteração no artigo 33 e artigo 8. Apenas isso foi modificado. Em 11 de 7, processo encaminhado pelo gabinete do reitor, que encaminha para esse conselheiro para relato na reunião. Relato. Professor Davi Daniel da Silva encaminha uma proposta de alteração do artigo 8 do Regimento Interno do Conselho, que propõe que as reuniões do referido conselho possam ser realizadas através de videoconferências de acordo com o Regimento Interno do Conselho. A referida proposta foi encaminhada à Projur para análise da legalidade e do mérito. A Projur emite um parecer, 290/2019 também, sem objeções e sugerindo a correção em algumas observações que são atendidas pelo interessado professor Davi, que então encaminha para o Conselho conforme histórico. Passo agora às modificações. Então, a redação do artigo 8, que originalmente era somente o artigo 8, sem nenhum parágrafo, o Conselho de Centro tem reuniões ordinárias, mensais, extraordinárias, quando convocadas pelo presidente ou por autoconvocação subscrita por pelo menos um terço dos seus membros. Essa é a redação original. Para a modificação acontecer, foram acrescidos 11 parágrafos. O diabo está nos membros, né? Então vamos lá. Eu vou ser obrigado a ler esses 11 parágrafos aqui. Tá? A participação dos membros do Conselho à distância poderá ocorrer por videoconferência a partir da sala própria de videoconferência nos centros da UDESC ou nos polos de apoio presenciais aprovados nos projetos ou programas da UDESC, as quais serão indicadas na convocação para a respectiva reunião. Segundo, em cada sala de videoconferência indicada para a reunião, poderão estar presentes os conselheiros do Conselho, devendo esses igualmente assinarem a lista de presença física disponível ou do sistema de gestão do protocolo eletrônico. Terceiro, o SEAD deverá solicitar aos respectivos centros da UDESC e ou polos de apoio presenciais quando da necessidade da utilização da sala de videoconferência para a participação dos conselheiros do Conselho, informando nome, matrícula, data e horário do início da previsão e do término da reunião. Quarto, uma vez agendada a reunião dos centros da UDESC e ou polos de apoio presenciais, caberá dar o suporte necessário para que haja as condições necessárias para a realização das sessões por videoconferência. Ao SEAD caberá fornecer o serviço técnico para auxiliar no suporte à transmissão vinculada à coordenação de informática do centro e outro técnico vinculado à Secretaria do Conselho de Centro para auxiliar nos trabalhos da Secretaria durante a reunião com função principal de coleta e assinatura dos conselheiros na lista de presença do CGPE, controle de quórum, contagem de votação, controle de processos e demais documentos atinentes à sessão para posterior envio da Secretaria ao Conselho. Seja nas reuniões por videoconferência, a contagem do quórum far-se-á pelo somatório dos membros do Conselho presentes em cada sala de videoconferências com os presentes na sala presencial onde estiver sendo realizada a sessão. As reuniões do Conselho realizadas realizadas por videoconferência serão suspensas imediatamente caso haja algum problema técnico que impeça a adequada participação dos conselheiros em qualquer momento da reunião, observando-se o seguinte. 1. Se o problema técnico for solucionado no prazo de 45 minutos, a reunião será retomada no ponto exato em que havia sido interrompida, podendo o tempo da paralisação ser acrescido ao tempo máximo de realização da sessão. 2. Quando problemas técnicos interromperem qualquer votação, essa deverá ser refeita. 3. As decisões tomadas antes da ocorrência dos problemas técnicos serão preservadas. 4. Se o problema técnico não for solucionado no prazo de 45 minutos, a reunião poderá ser encerrada, ficando a critério do presidente do Conselho decidir se as matérias remanescentes da pauta ficarão para outra reunião ordinária seguinte ou se convocará a reunião extraordinária para apreciação das mesmas. Voltando para os parágrafos, parágrafo 8. A ata aprovada em reunião realizada por videoconferência será assinada pelos conselheiros presentes na sala de videoconferência
em que se localizar o original do documento, sendo assinado pelos conselheiros das demais salas de videoconferência, mediante adendos identificados com o número e a data de reunião, os quais serão juntados à parte original. Parágrafo 9. À vista do processo com atribuição de regime de urgência que se dá para análise na própria sessão, quando solicitada por conselheiro que estiver em sala de videoconferência diversa das que se encontram fisicamente os autos, far-se-á através de uma cópia digitalizada do mesmo que estará disponível para download em link no respectivo item da pauta, devendo parecer de vista ser apensado posteriormente ao processo físico-digital. Artigo, parágrafo 10. Não integrarão a pauta das reuniões por videoconferência as seguintes matérias relativas ao SEAD: 1. Proposta de alteração de estrutura organizacional e física; 2. Proposta de criação ou extinção de cursos ou departamentos; 3. Matérias ligadas ao regime disciplinar. Parágrafo 11. Aplicam-se as reuniões de conselho por videoconferência subsidiariamente, no que couber as mesmas normas regimentais de funcionamento das sessões de caráter presencial conjunto. No artigo 33, a alteração do artigo 33, originalmente era: o presente regimento poderá ser modificado a partir de proposta discutida em sessão do Conselho, do centro cuja pauta contempla a matéria, com aprovação de um mínimo de um terço dos membros desse Conselho, devendo a nova redação ser submetida à apreciação do Conselho. Através de uma recomendação da PROJUR, o artigo 33 seria: o presente regimento só poderá ser modificado por iniciativa do diretor-geral do SEART, ou por proposta de no mínimo um terço dos membros do Conselho do Centro, devendo a alteração ser aprovada em sessão que contemple a matéria em pauta previamente estabelecida, devendo sua nova redação ser submetida à apreciação do Conselho. 7. Parecer. Diante do relato, considerando que a proposta foi fruto de análise da PROJUR e aprovada em reunião plenária do CONSEAD, meu parecer é pela aprovação das alterações do regimento interno do Conselho de Centro do SEAD-CONSEAD. Muito obrigado, professor. Só registrando, antes de abrir o processo de discussão, o livro estava, nós estávamos aqui atentando, né? É uma situação muito similar, mas praticamente idêntica, com algumas especificidades ali, em questão do SEAD ser um centro e do Consul de ser uma universidade como um todo, né? Mas é exatamente igual ao estabelecido aqui também para as reuniões do videoconferência do Consul. Em discussão? 3 minutos? Não seria uma inscrição, mas um questionamento pela sua fala. Nós também tivemos essa mesma modificação no regimento interno do CEFID, no ano passado, se não me engano, à medida que foi mudado aqui, e não levamos ao Consune para homologação, deixamos na parte interna. Se é obrigatório fazer isso ou não? Esse aí é o questionamento. É importante. É obrigatório. É obrigatório? É obrigatório. Não. Inclusive, vai aqui a sugestão, né? Sobretudo aqueles centros que, o Chapecó, por exemplo, né? Que tem uma cidade ali, o céu, né? Acho que tem uma cidade a alguns quilômetros de distância de Chapecó, e faça isso também na alteração do seu regimento. Em discussão, 3 minutos. Vamos ver quem queira discutir, então, em votação. Os que são favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Obrigado, professor. Professor, quando faz um bom relato, cuidado, porque pode ser convidado para o próximo. 3.3, processo 14.974-2019. O assunto é alteração do PPC, curso bacharelado em Ciência e Tecnologia. Semestre de oferta aprovado ali referendo pelo reitor 10/7/2019, através de resolução 33/2019, Consune, professora Suzana Matheus Pereira. Thank you.
consideração do campo aqui. Vamos seguir. Alteração da data de ingresso. Mas a professora Suzana vai esclarecer. Isso aí é a mesma coisa que está no... Conseguiu? Sim. Maravilha. Boa tarde a todos. E a todas. Trata-se então do do processo 14.974 de 2019, cujo interessador é o professor Luciano Hacker. A origem é no Departamento de Educação, Ciência e Tecnologia do SEAD. E o assunto é a alteração do PPC, do curso de bacharelado em Ciência e Tecnologia, semestre de oferta. O objeto é a alteração, então, do PPC, né? E o histórico... O histórico é em que 5 de julho de 19 o processo foi autuado, tendo sido aprovado no colegiado pleno do Departamento de Educação, Ciência e Tecnologia, por unanimidade, em 8 de julho. Na mesma data, foi encaminhado e aprovado ad referendo pelo Conselho de Centro, do CONCEAD. Em 9 de 7, foi encaminhado ao magnífico reitor, com pedido de aprovação ad referendo do Conselho. Em 10 de 7, foi encaminhado para a Secretaria dos Conselhos para a elaboração da resolução ad referendo do pleito em pauta, tendo sido publicado no mesmo dia, como resolução número 033 de 2019, alterando a resolução 031 de 19, e no dia 12, então, foi designada relatora. Trata-se do pedido de alteração da data de ingresso da primeira turma do curso de bacharelado em Ciência e Tecnologia e, consequente, alteração do PPC do curso, que foi aprovado em reunião deste Egrégio Conselho em 4 de julho passado, dando origem à resolução número 031 de 19, que prevê o início do curso para o semestre de 2019-2, tornando-se inviável a realização do mesmo, visto o adiantado período em que ocorreu a aprovação. Tendo em vista a inclusão dos cursos a serem ofertados para 2021, teve a data limite em 12 do 7, tornou-se eminente a alteração do referido PPC, o que foi feito com a maior brevidade por todas as instâncias envolvidas. Parecer, o processo tramitou em caráter de urgência, considerando a inclusão das vagas do curso de bacharelado interdisciplinar em Ciência e Tecnologia do vestibular de verão da UDESC, o que por si só justifica a homologação da resolução número 033-19 do CONSUNE, ad referendo do magnífico reitor. Voto é que, pelo exposto, sou favorável à aprovação dessa alteração do PPC. Obrigado, professora Suzana. Em discussão, 3 minutos. Não havendo quem queira discutir, então, a votação, os que são favoráveis permaneçam como se encontram. Passamos agora ao nosso último item da ordem do dia, que é a inclusão em pauta do processo 7.431-2019, origem à Coordenadoria de Ensino de Graduação, e o assunto da alteração do turno de funcionamento do curso de Bacharelado em Geografia para ingresso no semestre 2019-2, aprovado ad referendo pelo reitor, 10/5/2019, através da resolução 19/2019, com o SUNY. Com a palavra, a conselheira relatora Ivete Maroso Krauser, que vem de Chapecó. Boa tarde a todos. Então, trata-se do processo número 7431, já foi nominado pelo nosso reitor. E o interessado é a professora Soraya Cristina, da pró-reitoria. Histórico.
Em 7 de maio de 2019, o processo foi autuado contendo a CI número 158 da PROEM, que solicita a alteração de turno de funcionamento do curso de bacharelado em Geografia do ingresso 2019-2. Minuta de resolução para a de referendo pelos conselhos superiores. Em 10 de maio, resolve em a de referendo dos conselhos superiores a resolução 019 do Consune, resolve pela alteração, então, para o turno vespertino, para a entrada do vestibular 2019-2, do referido curso. Em 5 de junho, em sessão do CONCEP, o parecer da relatora, a professora Roselaine, é favorável à homologação do ad referendo. Em 18 de junho, em sessão do CONSAD, o parecer da relatora Rosane Maria Mota também recebe parecer favorável à homologação do ad referendo. E em 26 de junho, eu recebo este parecer, para esse processo para emitir o parecer. Vamos para a análise. De acordo com a CI número 158 da PROEM, se justifica a necessidade de alterar o turno de funcionamento do curso de bacharelado em Geografia, pois em 2018-2 ocorreu no período vespertino, sendo que, para a entrada em 2019-2, deveria ser o período noturno. Porém, no material de inscrição do vestibular de inverno da UDESC para 2019-2, foi veiculado com informação equivocada, divulgando o turno de entrada para o curso de bacharelado em Geografia como vespertino. Na intenção de não causar transtornos aos candidatos e ao calendário do concurso vestibular, ficou acordado entre o chefe do Departamento da Geografia, a diretora-geral da FAED, a coordenadora do vestibular e a pró-reitoria do ensino, que seria mantido o turno vespertino como oferta de entrada para esse curso. Essa alteração foi autorizada por ad referendo e emitida a resolução número 019 de 2019. Posteriormente, o processo foi aprovado por unanimidade no CONCEP e no CONSAD. Dessa forma, meu voto é favorável à alteração do turno de funcionamento do curso de bacharelado em Geografia para ingresso no semestre 2019-2. Este é o meu voto. Obrigado, professora Ivete. Em discussão, 3 minutos. Professora Rosa, mais alguém? Querendo discutir, 3 minutos. Mais alguém? Professor Modro? Mais alguém? Professora Rosa, professor Modro. Professora Rosa, por favor. Boa tarde a todos e todas. Eu só vim aqui no sentido de lamentar esse equívoco, gente. É a segunda vez que acontece isso, tá? E eu pediria que a coordenação do vestibular ficasse muito atenta. É muito importante a entrada do noturno para os cursos de licenciatura. São alunos trabalhadores que optam pela noite. Então, não oferecer essa entrada do bacharelado à noite, para nós, foi lamentável. Estou falando como membro do Departamento de Geografia. Na época, quando foi conversado com a PROEM, com o vestibular, para fazer um acordo, eu fui uma das pessoas, a professora Julice me puxou as orelhas, quer para ficar quieta. Eu queria que fosse mudar. E daí acabei, né, sendo coagida a não fazer, porque ia dar muito problema, já estava na rua as inscrições. Mas eu acho lamentável, gente. Nós precisamos de cursos noturnos. Os alunos trabalhadores só conseguem fazer os cursos à noite. Esse bacharelado, então, foi ofertado ao dia, já passou. Não estou aqui entrando no mérito dessa discussão. Mas é a segunda vez. Nós já tivemos uma turma de licenciatura que ficou... Porque o que, que acontece nos cursos da FAED? Todos. Eu acho que é o único centro que faz isso. Um semestre diurno, outro semestre noturno, um semestre diurno e outro noturno. Tá? Então, nós temos esse cuidado com o curso de Geografia, com o curso de História, com o curso de Pedagogia, para que os alunos trabalhadores possam cursar os nossos cursos. Então, eu vim aqui só para lamentar e para o pessoal do vestibular ficar atento a isso, por favor. Manda um e-mail para o chefe de departamento confirmando. É só isso. Confirma. Tá? Obrigada. Obrigado, senhora Rosa. Modro.
boa tarde a todos. Na verdade, minha fala, eu acho que vai ao encontro da professora Rosa, aqui pelo menos no centro. Teve uma vez também que a gente acabou sendo prejudicado, porque já tinha uma proposta aprovada no CONCEP, CONSAD e CONSUNI, com tempo hábil, e quando foi lançado o edital de vestibular, lançou com as vagas do PPC antigo, e não daquele que era vigente. E na época até eu levantei, às vezes, se foi identificado em tempo e ainda é período de inscrição, por que não fazer uma errata? Por que não? Se a gente faz isso para outros editais, por que não fazer uma errata? Na época, eu me lembro que teve uma certa resistência. E, às vezes, por causa de um equívoco, agora você vai causar todo um transtorno. E isso daí, eu tipo, até me entro em solidariedade com o departamento, porque vai ter que ter toda uma adaptação. E, talvez, se tivesse sido feito uma errata, isso daí já poderia ter sido resolvido. E fazendo o coro aí, a voz da professora Rosa, é importante que, olha, antes de colocar o edital no ar, checa com cada chefe de departamento se as informações estão corretas. Ter esse procedimento, eu acho que acaba a gente tendo aí uma blindagem maior para evitar que isso daí volte a ocorrer. Agora já ocorreu, ok, mas vamos evitar que isso daí ocorra novamente. Obrigado. Obrigado, professor Modro. Realmente é uma situação bastante, bastante delicada quando me veio a situação, mas a errata não haveria possibilidade de nós fazer diante do adiantado do edital e na praça, e nós temos um problema muito sério com relação ao dia do vestibular. Porque a gente tem que compatibilizar o dia que não seja o dia da UFSC, que não seja o dia da CAF, que não seja o dia de repente um outro concurso, como definir o dia do vestibular. Sobretudo no vestibular de verão é bastante complexo. No inverno também já verão muito mais. E aí nós não tivemos outra opção a não ser, mas realmente. Nesse sentido, a gente tomou a seguinte providência, é consultar cada departamento, Modo, fica quase que inviável, porque nós temos muitos departamentos, mas consultar e ter a chancela da direção de ensino de cada centro, foi o que a gente pediu para evitar, inclusive, trazer mais segurança para o processo e esse tipo de situação não acontecer novamente. Ok? Dois minutos? Quem quer discutir em dois minutos? Não havendo quem queira discutir em dois minutos, então, em votação, aos que são favoráveis permaneçam como se encontram, aprovado por unanimidade. Abro o último item da reunião, comunicações pessoais, quem quer usar? Professora Julice, por favor. Mais alguém? Alguém de lá? Vamos então, a professora Julice, encerramos. Certamente os conselheiros e conselheiras já sabem, já foi noticiado, no site, mas destacar aqui no conselho que a universidade fez uma parceria muito importante com a FURB. Foi um diálogo que iniciamos agora no mês de julho para a oferta de um curso que é uma inovação do ponto de vista das licenciaturas, uma licenciatura em Pedagogia Choclenk, e manifestar a nossa gratidão ao CEAV, que acolheu e vai sediar uma turma de 45 estudantes das comunidades indígenas ali do Alto Vale. Então, agradecer imensamente, professor Tomasi, a Pró-Reitoria de Ensino e a direção geral e a direção do CEAV, que acolheram essa proposta. A gente iniciou um diálogo aí com o pró-reitor de ensino da FURB. Então, uma parceria muito importante, com uma universidade bastante respeitada aí, e sem dúvida vai render bons frutos, Obrigado, professora Julice. Então, damos por encerrada a nossa reunião extraordinária. Dia 27 de agosto, nós temos a nossa ordinária. Até lá. Um bom dia a todos.